segura aí, abre aí a porta. Aí, deixa eu abrir. Filma aí. No. Filma aí, tá no Twitter. Filma aí. Tá. E aí, difícil não? Tá tranquilo aí? Não, já pegou jeito, já. Meu Deus do céu! Eu não tenho seguro de vida, não, moço! Já. Gente, apagou a luz. Não, cadê o cinto aqui de trás? Tá aí atrás, aí, ó. Liga ele. Ai, gente, eu tô com medo. Tá ligado o Fusca ou o som? Como é que liga o som? Parece que tá na embreagem aí. Uhul, vamos lá, vamos lá. Meu Deus do céu. E o som, irmão? Como é que liga? Irmã, liga o som, irmão. Calma, calma, ela tá dirigindo, uai. Você tá achando que é fácil dirigir? Meu Deus do céu. Você trouxe ele lá do bebado? Peraí. Tá ligado. Vira tudo que passa, vira tudo. Ai, meu Deus. Vai que passa, vai que passa. Vai que passa, vai ralar a roda logo na primeira andada. Vai até lá em cima, vai até lá em cima. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Vai lá na frente e vira! Nossa Senhora da Aparecida! Irmã, tu vai dirigir ele agora! É, cuidado, tu vai montar na laje, viu? Nós aprendemos a dirigir ele! Meu pai amado! Oi! Essa rua é
televisão aí, ó. Põe a televisão. Sobe a TV aí. Pera aí. Não, menina, nem aí não. Ai! Canta nessa música aqui. Pera aí, pera aí. Não! Vocês não brigam não, gente. Nós tá dentro do fuso. Aqui é pequeno, pra vocês brigar, dá ruim. Gente, mas não cresceu nada. Olha, o fuso vai crescer pra onde, menina? Maior. Deixa eu te contar um negócio. Olha isso aqui. Ai! Abre a frente aqui. Como assim, gente? Oh, mas tá muito moderno. É só abrir aqui, irmã. Não precisa de travar, não. Não? Não. Não. Calma, calma. Meu Deus, pai. Aí você faz assim, ó. Ai, vai, Mayara. Não, não tem mexer nisso, não. Espera aí, tem que tirar o negocinho. Não, então deixa, põe mais um. Espera aí, espera aí. Vai. Espera aí que a Mayara... Peraí. Meu Deus, você não vale nada, né? Mayara, você não ajuda. A Mayara não ajuda. Ai, mãe, até dela. Chorei aqui já. Ô, Rafa, aê, como é Rafa, que... Rafa, ajuda aí. É que não quer andar com esse negócio assim, ventão na cara. Ai, Mayara, olha aí, ó. Misericórdia, Rafael. Pelo amor de Deus, meu gente. Meu Deus você do só céu, não mãe. Meu filho, tá no começo ainda. Eu acho que tem que aproximar um pouco mesmo. Aí, eu sabia. Aí você entra. Aí, fecha. Desce o trem aqui de volta. Aí, ó. E quem quiser tomar conta de mim, eu estou aqui. Ó! Oh. Meu Deus! Tudo certo. Tá doida, mulher? Carrinho de bate-bate, não? Tô com medo. A mulher escreveu carrinho de bate-bate. Tá doida, é? Tá louca? É Brasília! Ai, que susto! Já fizeram dar 30 anos nesse fusca. Chama a Brasília e bate na quê? Vai entender o quê? Não tem nem placa. Ele não tem placa não, menina. Cadê a placa do Fusca? Não tem placa. Não tem placa não, menina. Documentação não tem não? Para ele lá, escondidinho, vai. Eita, a polícia chegou. Meu Deus do céu, tá sem marcha engatada, Maraísa. É jeito. Entendi. Não é entendi. É jeito. Meu Deus do céu. Maraísa! Nossa, tá na live. Maraísa! Abaixa o Deus. Meu Deus, morreu o Fusca. Morreu o Fusca, mas tá parado. Tá parado, não. É que morreu mesmo. Oh, bora, polícia foi embora. Polícia foi embora. Foi nada, a ideia tá foi mais a volta. Veio, deu a volta. Ai. Cadê? Tá com a live? Não, tá aqui ainda, irmão.
céu. Com emoção. Eu sou a melhor das melhores. De... Fala sério, eu dirijo até bem, não fala? Demais. A Paulinha tá passando é mal. Não é essa tecnologia aqui não, hein? Aí é o teto do Fusca! É? O que que é? Ai, que medo! Cara, olha aqui que lindo! Deixa eu entrar nele, gente! Olha aí! Olha aí! Que me entregaram ele! Deve ter pago lá, tá velho. Sua mãe teve a coragem de me entregar o carro desse jeito. A Mira falou assim. Olha isso. Olha aí, galera. Ai, gente, eu só sei, cara. O que, que tem mais aí? Legal. Eu sou boa. O quê? Eu sei dirigir Fusca. Ah, não, vocês têm que me dar esse vídeo aí. Tinha uns 15 anos que eu não dirigia Fusca. 15 pra mais. Vira o contrário. Vira o contrário pra resolver. Calma, que ela tá abrindo o teto. É mais fácil. Puxa de lado também, né? Nossa, tá abrindo o teto. Agora aqui é o teto do Fusca. Esse aqui é o top final. Totalmente nos planos, né, da terça-feira, né? Essa é a cereja do bolo. O que, que é isso? Tá mais legal que o Fusca. Gostaram? Ah, o Fusca tá maravilhoso, gente. Um teto pra guardar de recordação. Ah, não, gente. É um pedaço do teto, gente. Aí tirou o pedaço. Aí fizeram um negocinho aí. Estão preparadas? Ai, meu Deus. Aí vocês me matam, né? Aí vocês me arrebentam. Ai, ela ia até amar. Nossa. Esse é o teto do Fusca que a gente tirou lá. Que lindo, nossa. Bonito, né? Ai, irmão, a gente tem que colocar esse lá na nossa sala. Fusca? É, não, o teto, menino, nós não vai precisar do Fusca mesmo. O Fusca é objeto de decoração. Na nossa sala? É verdade. Tem história, decoração agora. É, esse aqui agora vai ter que colocar. Eu ganhei, eu tinha 16 anos. Né? Ai, lindo, gente, lindo, tudo perfeito. Obrigada, viu? Imagina. Obrigada. Nossa, sim. Vocês são de parabéns. Gente, vou curtir o Fusca aqui, ó. Beijo. Ah, curtiu aí, ó. Nossa, gente, tô feliz demais. Nossa senhora. Muita recordação. Nossa, que lindo. É.